E aí galera, aqui é o Elton Donadon. E olha que legal que eu acabei de fazer. O edifício Petronas da Malásia. Legal, né? Acompanha aí comigo. Thank you.
você que for colocar luz na cabine, se não quiser, é só deixar montar normal, colar aqui, não precisa fazer esse furo nem em cima, fazer o procedimento normal. Mas se for colocar iluminação nela, é bom isolar bem por dentro, vaza a iluminação entre os palitos. Aí é bom isolar mais com essas